Uma coisa que eu acho interessante é assim, essa resposta fisiológica, entre aspas, da apneia do sono, levando ao paciente a uma contração muscular que acaba desencadeando o bruxismo. Na realidade, essa contração é para tentar diminuir a queda de língua, melhorar a respiração, então ele faz, entre aspas, paradoxalmente, ele faz o bruxismo. Esse bruxismo, ele vai dar alguns problemas, entre eles desgaste de dente, quebra de dente, tudo aquilo que a senhora já falou. Mas também vai dar dor, que a senhora tinha comentado conosco, desse movimento, desse grupo vai dar uma dor ou não, mas pode dar dor orofacial. E a principal dor orofacial do bruxismo é a ATM. O Botox entra em algum momento nesse masseter? Há controvérsias, mas assim, eu Porque, acho que eu acho que ele bem indicado, eu particularmente uso, não uso repetidamente, mas num primeiro momento, para ter um relaxamento, às vezes o paciente tem muita dor.